Olá, seja bem-vindo. No presente vídeo vamos dar sequência às nossas aulas de Teoria Geral do Direito Civil e para hoje o nosso tema central vai girar em torno do fato jurídico e de modo específico aos negócios jurídicos. Por isso, convido-lhe a assistir o vídeo até o fim para que possa ter uma mínima percepção daquilo que é o estudo ou esse tema de extrema importância para o estudo do Direito Civil. E se for novo no canal, convido-lhe a inscrever-se, a deixar o seu gosto, comentário, sugestão ou crítica. Não deixa de ativar o sino para que o YouTube lhe possa notificar sempre que nós subimos vídeos novos. E se quiser, compartilhe com o máximo de pessoas para que assim possamos de alguma forma contribuir para a cultura jurídica dessa pessoa e claramente expandir os nossos conteúdos. E se ainda não sabe, eu sou o Jorge Reis e este é o Jusbia. Antes mesmo de começarmos a abordar de modo específico sobre o facto jurídico e os negócios jurídicos, importa nos situarmos na medida em que ainda estamos a abordar ou a retratar a questão ligada às relações jurídicas em sede de direito civil, como abordamos na nossa aula de relações jurídicas, já que tem aqui no card, vai lá e vê essa aula, nós percebemos que a relação jurídica como tal está dividida em alguns elementos. Sendo eles, em primeiro lugar, os sujeitos, tem sempre que existir efetivamente uns sujeitos, e nós percebemos na altura que os sujeitos das relações jurídicas podem ser tanto as pessoas singulares ou pessoas concretas, que somos nós, que sou eu, que é você, que nesse momento está a assistir esse vídeo, ou também as pessoas coletivas, que são também designadas pessoas jurídicas, na medida em que são criadas pelo direito e o próprio direito atribui a elas também a personalidade jurídica. Tanto é que, quando abordamos sobre a questão dos princípios do direito civil, e logo no primeiro princípio, nós verificamos que damos aqui a personalidade coletiva e, portanto, elas também podem ser sujeitos de relação jurídica. Depois disso, estudamos aqui de forma exaustiva a questão das próprias pessoas coletivas. Depois, vimos que o segundo elemento era o objeto da relação jurídica toda, e qualquer relação jurídica deve ter efetivamente um objeto. E também fizemos aqui um estudo minucioso daquilo que pode ou não pode ser objeto de relação jurídica, e também tem aqui no canal já vídeos inerentes a essa matéria, portanto convido-lhe, vai aqui no card e vê o vídeo. E por outro lado, vimos os factos jurídicos. E posteriormente, as próprias garantias. No entanto, a partir de agora, o nosso estudo vai ser de forma exaustiva sobre os factos jurídicos versus negócios jurídicos. Portanto, vão ser várias aulas inerentes a esse tema. Hoje nós vamos, de forma introdutória, abordar sobre as questões principais inerentes aos factos ou aos próprios negócios jurídicos. E nas aulas subsequentes iremos então tratar ao pormenor cada elemento do negócio jurídico. Desta feita, é importante que não perca nenhum vídeo, daí a necessidade de inscrever-se, de ativar o sino, para que sempre que nós subimos vídeos novos o YouTube lhe possa efetivamente notificar. Entretanto, nós vamos agora olhar para a questão do facto jurídico, né? E em sede do estudo da relação jurídica, nós vimos que os factos jurídicos consistem em toda a ação humana ou acontecimento que seja juridicamente relevante. Né? Existem vários factos. Existem os factos sociais, existem os factos religiosos e tantos outros factos a nível da nossa convivência enquanto seres humanos. Porém, somente poderá ser um facto jurídico quando efetivamente interessar ao direito. Imagina que o senhor tem uma relação com um amigo. No entanto, vai lá e não cumprimenta o amigo. Aqui existe algum interesse ao direito? Claramente que não. Existe um acontecimento, claro. O senhor violou as normas de convivência social, de trato social, e, portanto, poderá ser sanado, se calhar, em função daquilo que são as normas do próprio grupo. Atenção, em sede de estudo das ordens normativas, nós abordamos sobre estas questões. Entretanto, quando é que o facto será juridicamente relevante? Será juridicamente relevante a partir do momento em que o direito, através do seu poder coercivo, possa ter algum interesse em regular. Vamos lá ver a título de exemplo de uma questão de um facto jurídico relevante para o direito, claro, a situação em que o indivíduo A vai desferir um golpe contra o indivíduo B. Aqui há efetivamente
uma lesão de direitos A, uma lesão de direitos subjetivos, na medida em que o indivíduo A atentou contra o direito à integridade física de B. E, consequentemente, poderá ser responsabilizado, claro, o direito tem muito interesse em regular essa relação. Daí é que pode aplicar tanto uma sanção penal, porque existe aqui um crime de ofensas à integridade física, e, por outro lado, também pode sancionar civilmente através da aplicação de uma indenização pelo facto de ter claramente causado danos na esfera jurídica patrimonial de outrem. Aí está, facto jurídico, acontecimento jurídico, mas... No que diz respeito ao estudo do direito civil, nós vamos olhar para o facto jurídico de modo específico aos negócios jurídicos. Por isso, meus irmãos, é muito importante que nós tenhamos o nosso Código Civil. Pronto, infelizmente eu estou com esse Código Civil bem velhinho, é o meu código desde o momento em que eu comecei a estudar direito, desde o primeiro ano. Já lá se passam 7 ou 8 anos desde a época que eu fiz o primeiro ano, portanto o código ainda está aqui intacto. Eu tenho outro, infelizmente, deixei no escritório. Então vamos mesmo estudar com este Código Civil. Como eu estava dizendo, é importante nós termos em conta que o nosso Código Civil também não foge a essa regra. A nossa sistematização de estudo vai basicamente obedecer aquilo que é a sistematização e a esquematização do próprio Código Civil. Porque, como já referi na nossa aula de relações jurídicas, nós vamos ter, em primeiro lugar, os sujeitos, que vai estar regulado a partir do artigo 66, e se olharem logo aqui no título, tem o título das relações jurídicas, artigo 66, subtítulo 2, as pessoas, capítulo 1, pessoas singulares, não é? Então, o artigo 66 está aqui dentro deste capítulo inerente às pessoas singulares e claramente a falar sobre as pessoas que são os sujeitos da relação jurídica. Posteriormente, nós temos aqui no artigo 212 a questão do objeto da relação jurídica, ok? A questão do objeto da relação jurídica está aqui, das coisas, em regra, e como nós vimos ao longo do estudo sobre o objeto da relação jurídica, vimos que somente pode ser objeto da relação jurídica uma coisa corpórea que tenha efetivamente existência presente. E, não obstante, as situações em que a propriedade industrial ou intelectual possa também ser objeto de uma relação jurídica, mas a regra é basicamente essa, e temos aqui a regulação no artigo 202. Porém, o que realmente nos interessa e o que nós vamos efetivamente estudar hoje são os factos jurídicos. E esses têm a consagração legal a partir do artigo 217. Logo, se olharmos aqui para o artigo 217, logo acima nós temos o subtítulo 3º, que fala sobre os factos jurídicos. E vamos especificamente olhar para o capítulo 1º, que fala sobre o negócio jurídico. E é sobre isso que nós vamos aqui hoje abordar. Daí que eu já preparei aqui um esquema, não obstante a telegrafia, que já sabem, não é das melhores. E nós vamos hoje olhar, primeiramente, para o negócio jurídico, quanto só o conceito. Vamos olhar para a relação existente entre a vontade e os efeitos jurídicos, olharemos para os elementos dos negócios jurídicos e, para finalizar a aula de hoje, vamos dar uma olhadela para aquilo que é a classificação dos negócios jurídicos. Desta feita, olharemos em primeiro lugar para o conceito de negócio jurídico. O que poderia ser um negócio jurídico para si? Bem, o negócio jurídico, com base em alguns elementos específicos, atenção, não vou lhe dar categoricamente um conceito taxativamente como está no livro, vou aqui, com base nos elementos essenciais do negócio jurídico, olhar e criar um conceito. É o seguinte: o negócio jurídico poderá ser a manifestação de vontade de duas ou mais pessoas com o objetivo de repercutir efeitos, quer no âmbito prático, quer no âmbito jurídico, em relação a esses dois indivíduos ou a esses dois sujeitos que manifestam essa respectiva vontade. Entretanto, esse conceito aqui apresentado poderá ter várias subdivisões, na verdade, de vários autores, no âmbito daquilo que é o estudo da Teoria Geral do Direito Civil, apresentam os seus. Nesse contexto, nós vamos agora olhar para aquilo que são a relação existente entre a vontade e os efeitos jurídicos. Como eu disse anteriormente, para que exista um negócio jurídico, deverá existir uma manifestação de vontade, ok? E sobre essa manifestação de vontade, existirá aqui efeitos jurídicos a serem repercutidos entre os sujeitos que intervirem e, consequentemente, uma certa interligação ou relação. E, para tal, os doutrinadores, vários indivíduos que estudam direito, nos vão apresentar várias teorias. A primeira teoria é a teoria dos efeitos jurídicos.
A segunda teoria vai ser a teoria dos efeitos práticos. E por fim tem uma terceira teoria, que é a teoria dos efeitos práticos jurídicos. A primeira teoria vai nos dizer que basta a produção de efeitos jurídicos para que efetivamente haja um negócio jurídico. Isto é, se eu pretendo celebrar um contrato B com B, a partir do momento em que eu manifesto a vontade e ele também manifesta a sua vontade, e existem efeitos jurídicos a repercutir um para o outro, automaticamente existe aqui um negócio jurídico. Entretanto, essa teoria não foi de todo aceita, recebeu algumas críticas, não obstante aqui, alguns ordenamentos jurídicos acham que essa é a teoria certa, mas para nós angolanos não é a teoria mais aceita e, portanto, foi descartada. E surgiu, mais tarde, uma segunda teoria, que é a teoria dos efeitos práticos. E segundo essa teoria, basta simplesmente que as partes procuram trazer aqui efeitos práticos na sua realidade econômica ou empírica e, automaticamente, essa produção de efeitos jurídicos fecha um negócio jurídico. Entretanto, essa teoria também não foi de toda aceita e foi claramente afastada pelo nosso ordenamento jurídico, e basicamente nenhum dos estados, acredito, opta por essa teoria. Também, se nós olharmos para o conceito, verificamos que, não obstante a existência de efeitos jurídicos, também deve efetivamente existir efeitos práticos, mas não é essa teoria a que deve efetivamente observar no que diz respeito ao estudo do negócio jurídico em Angola. Para finalizar, temos a teoria dos efeitos práticos jurídicos. Essa teoria procurou fazer aqui uma miscelânea entre as duas teorias anteriores e, por consequência, foi a mais adequada. E segundo essa teoria, nós vamos, com negócios jurídicos, procurar não simplesmente trazer efeitos práticos às partes ou à manifestação de vontade das partes, e também procuraremos trazer efeitos jurídicos. Imaginem que, se eu efetivamente pretendo vender um bem, claramente que vai existir aqui um efeito jurídico, porque eu tenho a minha manifestação de vontade, quero vender, e o outro indivíduo quer comprar. Quais são os efeitos que vai repercutir? Vai ser a transferência da propriedade de mim para o outro indivíduo. E o que é que ele vai fazer em troca? Vai dar o dinheiro para poder efetivamente se proceder a essa transferência. Aí estamos a trazer os efeitos jurídicos e também do ponto de vista prático, porque quer o patrimônio de um vai aumentar, que vai ser o indivíduo, e o meu vai diminuir, não, também aumenta, entretanto sai um bem e entra dinheiro. É basicamente essa questão e é essa teoria a mais aceite no ordenamento jurídico angolano, e por consequência devemos olhar claramente para esta teoria. Não obstante a isso, vai surgir aqui, dentro dessa última teoria, que é a teoria aceite, a necessidade de distinguirmos os negócios jurídicos dos negócios de meras obsequiosidade ou ainda os acordos de agreement. Por quê? Porque, na verdade, os negócios de mera obsequiosidade são aqueles que, não obstante a manifestação de vontade, as partes não pretendem que efetivamente exista um efeito jurídico sobre as partes. É como eu já disse anteriormente, nós devemos distinguir os negócios jurídicos dos fatos jurídicos dos outros fatos. Logo, aqui nesses negócios de mera obsequiosidade, podemos aqui aplicar, a título de exemplo, o convite para ir a um casamento, né? O facto de eles estar ali convidar, existe aqui uma manifestação de vontade? Existe. Mas será que existe um negócio jurídico? Na eventualidade dele não aparecer ou de não aparecer num casamento ou numa festa de aniversário, vai ser aplicada uma sanção? Claramente que não, juridicamente não vai. Mas do ponto de vista social, do ponto de vista moral, poderá claramente existir aí alguma sanção, mas do ponto de vista jurídico não existe. Então são esses acordos de mera obsequiosidade. Por outro lado, temos os acordos ou agreements. Esses acordos são, na verdade, manifestações de vontade que são feitas entre as partes e que, no entanto, não obstante a estarem integrados dentro dos negócios jurídicos, eles não têm como fim a produção de efeitos jurídicos. A título excepcional poderão efetivamente acarretar aqui efeitos jurídicos, mas a regra é que eles não têm como fim a produção de efeitos jurídicos. Então afastam-se aos negócios jurídicos, sim, porque já vimos que os negócios jurídicos tendem essencialmente, de, para além de manifestar vontade, produzir efeitos jurídicos na esfera das partes. Por esta razão, nós vamos agora olhar para outras situações que são, em primeiro lugar, os elementos do negócio jurídico. Bem, nós falamos aqui sobre elementos de relação jurídica, entretanto, o negócio jurídico também tem alguns elementos.
elementos esses que estão divididos em três categorias essenciais. Temos os elementos essenciais, temos os elementos naturais e temos os elementos acidentais. Meus caros, os elementos naturais são, ou os elementos essenciais, são aqueles indispensáveis para a realização de um determinado negócio jurídico. Ou seja, a sua ausência poderá determinar categoricamente a nulidade ou anulabilidade do respectivo ou do referido negócio jurídico. E quais são esses elementos? Nós teremos, em primeiro lugar, a capacidade jurídica das partes. E atenção, nós aqui em estudo das pessoas singulares, verificamos que elas tinham de ter, para além da personalidade jurídica, a capacidade de gozo e a capacidade de exercício. Logo, se faltar capacidade de exercício, consequentemente, estaria a faltar aqui um elemento essencial para a celebração do negócio jurídico, porque em regra só podem celebrar negócios jurídicos aqueles que têm capacidade de exercício. Normalmente, os indivíduos que sejam maiores de 18 anos, ou se forem menores, devem ser emancipados e, por outro lado, poderão também aqui, não obstante a ser maior, se existir uma incapacidade, quer por interdição, quer por inabilitação, também não há como celebrarmos um determinado negócio jurídico. Portanto, é necessário ou é essencial que as partes tenham capacidade jurídica. Depois temos a declaração de vontade. Mas, senhores, a nossa declaração de vontade tem que ser equiparada à nossa vontade real. Ou seja, se eu pretendo vender, devo efetivamente declarar que pretendo vender. Se eu não pretendo vender e declarar que pretendo vender, automaticamente já temos aí uma vontade viciada. Daí vão surgir aquelas várias questões dos vícios de vontade, que nós também iremos abordar aqui em sede própria, como são, por exemplo, o erro, como a própria coação física ou moral, e também podemos aplicar aqui, a título de exemplo, a própria incapacidade acidental, entre outras situações que em sede própria nós iremos abordar. Portanto, a declaração de vontade tem de ser real aquilo que é a nossa manifestação ou a nossa vontade. Portanto, olhando para essa questão, temos por fim a idoneidade do objeto do próprio negócio jurídico. Meus senhores, nós aqui quando abordamos sobre o objeto da relação jurídica, nós vimos que em regra se incidem sobre as coisas e, entretanto, essas coisas devem obedecer categoricamente o estabelecido no artigo 280 do nosso Código Civil. É nulo negócio jurídico cujo objeto seja física ou legalmente impossível, contrário à lei ou indeterminável. Mas, caros, nós já falamos muitas vezes sobre a determinação do negócio, portanto, se nós não determinamos entre dois carros qual é o que vai ser objeto de negócio jurídico, automaticamente aquele negócio é nulo. Se nós quisermos vender aqui um bem que seja fisicamente impossível, como assim um bem fisicamente impossível? Imagina, meu senhor, queres vender a lua ou celebrar um negócio jurídico cujo objeto seja a lua. Faz algum sentido? Não. É fisicamente impossível nós vendermos a lua e, portanto, aquele negócio é nulo. Se ferir a ordem pública e a moral, também é nulo. Eu não posso estar aqui a celebrar um negócio jurídico, por exemplo, cujo objeto vai ser a troca de... se assim podemos aqui dizer. Pronto, não posso dizer explicitamente aqui essa palavra, infelizmente, mas se acontece essa troca, automaticamente haveria um negócio jurídico inválido e, portanto, é importante, dentro dos elementos essenciais, olharmos para a capacidade, para a declaração de vontade e a idoneidade do próprio objeto, que não deve ferir um dos estabelecidos no artigo 280 do Código Civil. Porém, ainda de modo específico, podem existir elementos essenciais para cada tipo de negócios jurídicos típicos. Ou seja, negócio jurídico pode ser típico ou atípico. Típico quando tem dentro da lei normas que estabelecem aquele negócio, ou que regulam aquele negócio jurídico, e atípico quando não existirem claramente normas que estabelecem aquele tipo de negócio jurídico. Porém, podemos aqui olhar para... a compra e venda tem um negócio jurídico, tem um regime próprio dentro
do Código Civil, do seu artigo 874 seguinte. Olhamos para a doação, tem um regime próprio para o comodato, para o mandato, entre outros contratos, até a própria locação. Tem todas as regulações específicas no nosso Código Civil, portanto, são contratos típicos e também podem, dentro desses regimes, encontrarmos ali elementos essenciais que, se faltarem naquele tipo de negócio, automaticamente o negócio pode ser nulo. A consequência disso é basicamente esse um elemento essencial dentro daquilo que é o negócio jurídico. Depois temos os elementos naturais. Bem, elementos naturais, o que é que seria? Os elementos naturais vão aqui consubstanciar-se na produção de efeitos jurídicos. Todo e qualquer negócio jurídico, a partir do momento em que é celebrado e obedecem os elementos essenciais, não só do ponto de vista genérico, mas também do ponto de vista específico, eles vão, de forma natural, produzir efeitos jurídicos para quem? Para as duas partes. Se nós convencionamos no contrato que vamos trocar mercadorias mensalmente ou semestralmente, todos os meses, nós temos que trocar mercadoria. São os efeitos da execução do próprio contrato. Portanto, são esses efeitos naturais que podem repercutir-se. Atenção, que em regra esses efeitos também, não obstante aquilo que é a generalidade dos contratos, também podem ser afastados caso as partes queiram. Porque em norma, quando olhamos para os negócios jurídicos obrigacionais, em normas, eles são supletivos. Supletivos por quê? Porque as partes podem claramente afastar um determinado negócio jurídico. Imaginemos o lugar do cumprimento da obrigação, por exemplo. Nós determinamos que é no lugar X, mas se nós quisermos, podemos determinar um outro. Então, existem efeitos jurídicos que produzem-se de forma natural, mas as partes podem afastar quando tratarmos claramente de negócios obrigacionais. Mas no que diz respeito aos negócios reais e essencialmente familiares, aqui não há esse caráter supletivo, elas são imperativas, aplicam-se ou aplicam-se, não há possibilidade nenhuma das partes afastarem. Daí é que, se eu sou o pai de um indivíduo, por mais que eu queira não ser, nunca vou deixar de ser pai daquele indivíduo. Se eu sou familiar do fulano, nunca vou deixar de ser familiar. Atenção, quando falo familiar é porque existe um vínculo que nos une. E já agora nós temos aqui vídeos inerentes a direito da família e vamos ver que os vínculos que ligam um determinado indivíduo ao outro, por laços familiares, são a afinidade, o parentesco, a união de facto, também aplicamos aqui a adoção e o próprio casamento. São situações que são imperativas, na medida em que as partes não podem afastar de modo nenhum. E nos direitos reais também não existe esse caráter supletivo, mas sim imperativo. Ius imperi, ou seja, poder da autoridade do Estado, ou é, não há aqui a possibilidade das partes afastarem. Portanto, olhamos para essa questão dos elementos naturais, existirão então os elementos acidentais. Bem, esse terceiro elemento, que em regra também pode ocorrer ou pode se verificar dentro dos negócios jurídicos, será na verdade o colorário daquilo que é a liberdade contratual. Nós aqui em sede do estudo dos princípios básicos do direito civil, abordamos sobre a liberdade contratual, que vem consagrada no seu artigo 405 do Código Civil, que é a possibilidade que as partes têm de celebrarem contratos com quem quiserem e como quiserem, e também, algumas vezes, de poderem estabelecer as cláusulas dos próprios contratos. Então, esses elementos acidentais é a possibilidade que a lei dá às partes de determinarem as cláusulas contratuais que bem lhes convierem, desde que, claramente, não sejam ilícitas, desde que obedeçam aquilo que a própria lei estabelece, categoricamente poderão incluir as cláusulas que entenderem e como quiserem, porque estamos aqui claramente dentro daquilo que é a liberdade contratual. Por conseguinte, é basicamente isso que nós podemos analisar dentro daquilo que é o estudo dos elementos do negócio jurídico. E para finalizar a nossa aula, vamos agora abordar sobre a classificação dos negócios jurídicos. Eu vou agora apagar o quadro e vou fazer um esquema inerente à classificação dos negócios jurídicos. Bem, vamos então agora analisar a questão das classificações dos negócios jurídicos. Meus senhores, é importante que consiga perceber claramente isso. Nós estamos aqui a fazer um estudo básico e sintético daquilo que é o negócio jurídico. Portanto, não vai se ater simplesmente àquilo que nós estamos aqui a abordar. É importante que ele possa olhar para o livro, consiga ler, consiga perceber e tirar as suas próprias conclusões. Nós vamos aqui definir algumas classificações dos negócios jurídicos. Claramente que existem várias outras classificações de negócios jurídicos,
que podem estar em vários manuais, e, portanto, vai lá e vê. E nós vamos aqui simplesmente olhar e dar os conceitos e algumas pinceladas genéricas sobre essas questões, mas depois caberá a si fazer mais investigações a respeito. Bem, numa primeira classificação, nós temos a classificação de negócios jurídicos em unilaterais e bilaterais ou plurilaterais. O que isso significa? Na verdade, o negócio jurídico unilateral é aquele através do qual vai existir uma única manifestação de vontade. Ou seja, um único indivíduo manifesta vontade e, por conseguinte, os efeitos jurídicos poderão estar a ser repercutidos para um terceiro. Podemos aqui apegar-nos naquilo que é um negócio jurídico unilateral, o próprio seguro de vida. Não é seguro de vida, é um contrato através do qual uma determinada pessoa vai lá, que é o tomador de seguro, vai e faz a apólice de seguro, cuja a indenização deverá ser dada a um terceiro, caso essa pessoa morra. Exatamente. O tomador de seguro vai celebrar o contrato com a seguradora, vai pagar aqui um prêmio de seguro. Se a pessoa, no caso ele, o tomador de seguro, vir a falecer, a seguradora dará a indenização a terceiro que ela efetivamente determinar. Então, existe quantas manifestações de vontade? Apenas uma. O terceiro nem sequer sabe, às vezes, e depois é beneficiário desse negócio jurídico. Também podemos aqui aplicar a negócios jurídicos unilaterais a própria oferta pública. Podemos aqui integrar também a própria questão da sucessão do testamento, onde existe uma única manifestação de vontade, que é do de cujus, que vai beneficiar um determinado terceiro. Então, estão aqui alguns exemplos breves sobre essas questões dos negócios jurídicos unilaterais. E os bilaterais? Os bilaterais ou plurilaterais são aquelas em que vai existir a manifestação de vontade de duas ou mais pessoas. Duas pessoas essas que vão de forma recíproca ter aqui direitos e obrigações. Daí que muitas vezes os próprios negócios jurídicos bilaterais ou plurilaterais também são designados por contratos sinalagmáticos. Sinalagmáticos na medida em que existirá claramente direitos e obrigações recíprocas. É o título, é exemplo do negócio jurídico bilateral ou sinalagmático, o próprio contrato de trabalho, o próprio contrato de compra e venda, o próprio contrato de locação, né, que pode desencadear tanto o arrendamento como o aluguel, e por conseguinte há efetivamente uma decisão de vontade de duas ou mais pessoas e logo existirá aqui efeitos jurídicos a serem repercutidos nas esferas jurídicas de ambas ou de várias pessoas. Portanto, ainda existem daqui, dentro dos negócios jurídicos unilaterais, aqueles que são receptícios, ou seja, dependem da aceitação de um terceiro, e por conseguinte podemos aqui dizer claramente que o testamento é um negócio jurídico receptício, na medida em que somente poderá produzir efeitos jurídicos na esfera jurídica da pessoa que beneficiou, no caso foi contemplada no testamento, que é normalmente legatário, caso ele aceite a herança. Portanto, são situações que nós podemos aqui desencadear dentro dos negócios jurídicos bilaterais. E para além disso, existem os negócios jurídicos inter vivos e os negócios jurídicos mortis causa. Mas, senhores, inter vivos significa que existe aqui um negócio ainda em vida, onde duas pessoas ou mais pessoas, ou apenas uma, vai efetivamente em vida deixar um bem para outra pessoa. E por outro lado, existem os negócios jurídicos mortis causa, que são aqueles que só podem ser produzidos com a morte de alguém. A título de exemplo, aplica-se claramente o testamento também e as próprias relações jurídicas sucessórias, porque em norma o fenômeno sucessório só é aberto quando exista categoricamente a morte de alguém e, consequentemente, far-se-á aquilo que é a abertura da sucessão para podermos dar o património de cujus aos seus herdeiros e legatários. Bem, para os negócios jurídicos intervivos e mortis causa, temos ainda os convencionais e os formais. Mas, senhores, se nós olharmos para o artigo 408 do Código Civil, vamos perceber que, por norma, o negócio jurídico vai produzir os seus efeitos bastando a manifestação de vontade das partes. Se eu quero vender e tu queres comprar, automaticamente existe aqui efeitos jurídicos e o negócio jurídico está celebrado. São os chamados negócios jurídicos convencionais. Nós é que sabemos, em função daquilo que é o artigo 405, a liberdade contratual, qual vai ser a forma que vamos dar aos nossos contratos. E essa é a regra. Não existe aqui nenhuma formalidade em norma que nos obriga a celebrar negócios jurídicos de forma A ou de forma B. Porém, os negócios jurídicos formais são aqueles que nos exigem, independentemente do que vocês queiram fazer, independentemente da manifestação de vontade, vocês têm de formalizar o vosso contrato nesses termos.
A título de exemplo, aplica-se aqui categoricamente a questão do contrato de compra e vendas cujo objeto vai incidir sobre uma coisa imóvel. Sempre que for um objeto, ou seja, sempre que for uma coisa imóvel, automaticamente nós teremos de celebrar o contrato em escritura pública. Também aplica-se aqui a questão dos próprios contratos de trabalho para estrangeiros. Sempre que o negócio jurídico laboral ou contrato de trabalho vai ser celebrado entre uma entidade angolana e um estrangeiro, é obrigatório que se obedeça à forma escrita. Também pode ser que aplicar a questão do próprio mútuo. Atenção que o mútuo, que é o contrato de empréstimo hoje em dia, em função do valor ser bastante alto, acredito que são 222 mil kwanzas em diante, também somos obrigados a redigir sobre escritura pública. Então, são essas questões que vão contrapor-se à convencionalidade. Em regra, nós podemos dar a forma que a gente quiser, mas existem determinados contratos que os seus objetos podem nos obrigar claramente a obedecer uma certa formalidade ou formalismo. Depois temos os contratos, os negócios jurídicos obrigacionais, os reais, os familiares e os sucessórios. Pois sim, os obrigacionais, em regra, são todos os contratos que nós encontramos no artigo 874 e seguintes, porque aqueles contratos, quer compra e venda, comodato, mandato, empreitada, entre outros contratos lá estabelecidos no artigo 874 e seguintes, são de âmbito negocial obrigacional. Entretanto, temos negócios reais, que em regra incidem sobre questões ligadas aos direitos reais ou às coisas. Estamos a falar sobre a propriedade, o usufruto, ok? O usufruto, uso e habitação, o próprio direito de superfície, são questões ligadas aos direitos reais, são negócios jurídicos reais. Também existem negócios jurídicos familiares. Pois senhores, sim, negócios jurídicos familiares. Sabia que o casamento é um negócio jurídico? Se não, saiba a partir de agora. Por quê? Porque nós temos o artigo 20. O casamento consiste na união voluntária entre um homem e uma mulher, cuja finalidade é efetivamente chegar a uma plena comunhão de vida. Meus senhores, união voluntária, manifestação de vontade, eu quero me casar e o cônjuge também quer se casar. Logo, manifestamos a nossa vontade e juntos vamos produzir efeitos jurídicos. Quais são os efeitos jurídicos? Os efeitos jurídicos do casamento. Até na questão do patrimônio existe efeitos jurídicos a repercutirem, porque em função daquilo que for o regime de bens que a gente adquiriu, poderemos a partir dali ter grandes efeitos na nossa jurídica, na esfera jurídica patrimonial dos cônjuges e, portanto, há aqui vários efeitos a serem repercutidos e logo o casamento é efetivamente um negócio jurídico familiar. Para além disso, existem negócios jurídicos sucessórios, já que falamos várias vezes que o testamento é efetivamente um negócio jurídico sucessório, porque só vai surgir depois da morte de alguém. Então temos ainda os negócios jurídicos patrimoniais e os negócios jurídicos não patrimoniais. Nós já estamos todos aqui a estudar várias vezes sobre essas questões e muitas vezes nós falamos aqui de questões ou dos próprios direitos subjetivos, patrimoniais e não patrimoniais, e vimos que patrimonial é sempre quando vai estar avaliado em dinheiro e não patrimonial, quando não é efetivamente aqui uma envolvência de dinheiro, então são os negócios jurídicos pessoais. Os negócios jurídicos patrimoniais são aqueles que vão efetivamente ser avaliados em dinheiro e podemos aplicar aqui a compra e venda, o arrendamento, o aluguer e tantos outros negócios jurídicos que efetivamente envolvam a questão do dinheiro. Bem, vamos agora olhar para finalizar essa questão para os negócios jurídicos onerosos e gratuitos. Bem, os negócios jurídicos onerosos basicamente têm aqui uma estreita ligação com os próprios negócios jurídicos sinalagmáticos. Por quê? Porque normalmente os negócios jurídicos onerosos são aqueles em que vai existir entre as partes trocas recíprocas de deveres e encargos. Ou seja, se eu vou pagar, a outra parte vai ter que prestar o serviço. Se eu vou fazer aqui um determinado esforço, a outra parte também terá de fazer um determinado esforço. Nós aqui aplicamos exemplos sobre esses negócios jurídicos onerosos, o próprio negócio de prestação de serviço ou o contrato de prestação de serviço. Também podemos aqui aplicar, a título de exemplo, um negócio jurídico de empréstimo, um contrato jurídico de mútuo, através do qual incluímos o caráter oneroso, onde a parte que vai receber a vantagem, vai receber o dinheiro, será obrigada depois a pagar com juros. Então, um negócio jurídico ou um contrato de mútuo é, mas entretanto vai ser um contrato oneroso na medida em que a outra parte que recebeu a vantagem depois vai ter de fazer também um esforço que é de pagar a questão com juros. Entretanto, nos negócios jurídicos gratuitos, aqui não há efetivamente uma troca de encargos
de forma recíproca. Não obstante existirem manifestação de vontade de duas partes, é um contrato bilateral, claro, mas somente uma parte é que vai fazer esforços ou é que vai ter muitos encargos. E título de exemplo, podemos aqui também aplicar o próprio contrato de mútuo, mas agora gratuito. Ou seja, o contrato de mútuo, que é o contrato de empréstimo, é aquele através do qual uma das partes dá dinheiro, empresta dinheiro à outra, no sentido dessa outra pessoa o devolver depois de um tempo, certo? Vai ser convencionado entre as partes, logo é um contrato bilateral. Porém, vai ser gratuito na medida em que as partes simplesmente limitam-se no devolvimento desse valor. Não existem, nem incidem, nem criam aqui nenhuma cláusula que vai obrigar a outra parte a pagar juros. Então é um contrato gratuito, é um negócio jurídico gratuito e não é um negócio jurídico oneroso como é, por exemplo, o contrato de mútuo oneroso. São basicamente esses exemplos que nós podemos aqui aplicar em sede dos negócios jurídicos onerosos e gratuitos. E, entretanto, dentro dessa categoria de negócios jurídicos onerosos e gratuitos, existem ainda os negócios comutativos e os negócios aleatórios. Bem, eu coloquei aqui onerosos, mas são aleatórios. Bem, comutativos por quê? São comutativos na medida em que as partes normalmente já prevêem o resultado dos efeitos jurídicos a serem distribuídos entre as partes. Isto é, nós já determinamos que o negócio jurídico vai incidir sobre a compra e venda de um automóvel, logo, quais são os efeitos jurídicos? É o bem vir para mim, que é o automóvel, e o valor vai ser dado à parte que vende efetivamente esse automóvel. E daí estamos esperando um negócio jurídico comutativo, na medida em que nós já sabemos como é que as coisas vão funcionar. Porém, os aleatórios. Os aleatórios são aqueles que as partes desconhecem claramente qual vai ser ou quais serão os efeitos a serem repercutidos entre as partes. E nós, e eu aqui em particular, vou aplicar a título de exemplo sobre um negócio jurídico aleatório, o próprio contrato de seguro, certo? Uma das características preponderantes dos negócios jurídicos ou dos contratos de seguros é o caráter aleatório. Por quê? Porque em norma nós desconhecemos qual vai ser o desfecho do contrato. Normalmente nós celebramos, vamos lá, temos agora, por exemplo, o seguro obrigatório de responsabilidade civil automóvel, onde todo e qualquer indivíduo que tenha uma viatura é obrigado a celebrar com uma seguradora. Porém, nós não sabemos, não obstante celebrarmos o contrato de seguro, se teremos ou não teremos um sinistro. Daí é que existe esse caráter aleatório. Se existir o sinistro, tudo bem, a seguradora vai ser obrigada a me indenizar. E se, no entanto, não existir sinistro, paciência, porque envolvido o prazo celebrado com a seguradora, automaticamente cessa os efeitos jurídicos do contrato de seguro e seremos obrigados a renovar ou não. Daí, independentemente de existir, ter existido ou não o sinistro, a seguradora não será obrigada a nos devolver esse valor. Portanto, é um negócio, é um exemplo clássico daquilo que é o negócio jurídico aleatório. Existem muitos e muitos outros negócios jurídicos aleatórios que nós podemos efetivamente aplicar. Bem, eu acho que por hoje nós estamos conversados em relação a essa questão do facto jurídico barra negócio jurídico. Vimos aqui claramente uma grande abordagem em torno desse tema de vital importância, mas nós não ficaremos por aqui. Nos próximos vídeos vamos continuar a abordar temas dentro deste Instituto Jurídico de vital importância para o Direito Civil e eu espero sempre contar com a sua audiência, que é de extrema importância para mim e para o canal no seu todo. E, por consequência, hoje olhamos claramente para o negócio jurídico, demos o seu conceito, vimos a relação existente entre a vontade e a produção de efeitos jurídicos, abordamos de forma genérica sobre os elementos dos negócios jurídicos e, para finalizar, demos aqui um estudo sintético em torno daquilo que é a classificação dos negócios jurídicos e eu espero claramente que tenha estado esclarecido. Se assim não ficou, já sabe, não hesite, entre sempre em contato através das nossas redes sociais que estão aqui na descrição. É fácil chegar até a descrição, um dia eu posso te ensinar, mas é fácil, é só clicar aqui numa seta que aparece aqui embaixo e vai lá aparecer a descrição do vídeo e no final poderá encontrar claramente as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, para poder entrar em contato ou até por e-mail. E se preferir, deixa sempre a dúvida aqui no comentário, mas
faremos o esforço de responder com a maior brevidade possível. Portanto, é tudo quanto eu tinha preparado para hoje. Espero por si numa próxima ocasião. Como sabe, eu sou o Jorge Reis e este é o Jusbia.